No vídeo da Saveiro, da Pão de Queijo que a gente fez, eu tenho esse negócio. Por eu estar começando a ter um pouco mais de visibilidade, eu acompanhei ela, que a gente falou o valor do som. A gente falou o valor médio do som. Cara, uma galera, assim, tipo, falando um absurdo, assim, mas tipo assim, mas não entende do que se trata. É, ela não tem noção do que tá tão que acostumada foi, com o barato, que tipo, sim, que é o que todo mundo escuta, não tem experiência do que sentar a bunda e sentir um palco daquele, a qualidade. É. E cara, então, tipo assim, novo, não teve é só um cara... a qualidade do sim. É porque o cara tem a sua mão de obra, mano. Sim, quanto custou, mano, saber o maluco vê deboche, cara. Aí, ele vê que assim, ele fala assim, pô, eu posso comprar com esse preço que ele gastou, sei lá, vocês falaram o valor dessa velha, quanto foi? Oito, lembra? Oito, foi, então, oito caras. Mano, quantos par de 69 eu vou comprar? E bateria e alternador. Isso, é aí. A conta do cara, teve um cara, ele não sabe que bosta que é. Teve um cara, um comentário, que ele fez questão de procurar preço de item por item, até dos cabos RCA que foram dados no projeto, e colocou nos comentários. Eu falei, cara, você não tem mais o que fazer, não, cara. É. Ele falou assim: R$2.000 de mão de obra, tudo isso não vale. Eu falei, cara. É, então. Mas fala pelo amor de Deus. Paga aqui, meu irmão. Eu falei, esse é o cara que quebra as outras empresas que eu falei lá no começo. Mas o cara se deu o trabalho de procurar item a item, preço, e formular um orçamento. E não é fácil achar aquele orçamento. Não é fácil. É difícil montar aquele orçamento que ele montou nos comentários. Porque ele sabia o preço de tudo. O cara tá trabalhando. Ele poderia estar fazendo isso pra fazer uma coisa boa. Não, mas ele tá lá se esforçando pra fazer. Na verdade, eu achei que era de um concorrente que viu. Não sei, não é possível, cara. Sei lá, mano. Sei lá. Era uma das estranhas. É, mas assim, isso também foi a minoria, certo? A grande maioria. Não. Foi super positivo. Até o do Gol também, o pessoal... O pessoal falando do Gol, que era pra ser um negócio muito rápido, foi ali, pá, baratinho, meu. A gente gastou, a gente melhor. Agora assim, visibilidade, não tem jeito. Quando a gente monta, por exemplo, o projeto do Gol lá, que é um som de qualidade, mas com um aparelho de entrada, tá ligado? A gente faz isso por vocês, tá ligado? Pra grande maioria entender que é possível. Pra mim, mano, não é arrogância em nada, mas pra mim é uma ligação pra galera da Pioneer ali falar, opa, beleza, mano, tô com tal projeto e tal. Mano, me manda a coisa mais pica que você tiver, que eu vou fazer, mano, uma baita propaganda. E você falou um bagulho foda. Se a gente põe um Pioneer, porque ele usou o outro. Aí põe o outro, esse é barato. Sinceramente, eu nunca tá bom. No vídeo nunca do tá Gol. Bom. Assim, porra. Lucas, se você escutasse o som do gol desblindado, fechasse os olhos, eu não te falasse o que tem lá. Eu falo, Lucas, se eu te falar que esse som tem um rádio Pioneer oposto, você ia falar o quê? Pioneer, óbvio. Pioneer. Óbvio. Porque você não viu, você escutou. E o som ficou do cacete. Então, muito bom, velho. Muito bom. A gente tem que começar a fazer teste às cegas. É. Velho, não falando que Pioneer é ruim, não. Pioneer é sensacional, mas é o melhor produto do mercado. Só real, que tem coisas boas, mas tem coisas que outro tire bolso. Tire o proveito da Super, tá ligado? Mostrar a real. E quando eu falo que a Super mostra a real... Velho, eu mostrei a caixa, eu falei que o produto não era visualmente o mais legal, eu mostrei o tamanho do produto e ainda falei, cara, nossa, isso aqui é fininho, tal, tal, tal. Exatamente. Velho, eu poderia fazer um vídeo maravilhoso com várias imagens, mudar uma lente, mudar a luz, fazer uns trocas de câmera daquele aparelho, o Fê instalando, pra fazer falar, mais, nossa, parecer que, maior. Meu, que positron louco esse, hein? Eu poderia fazer tudo isso, velho, manipular. De novo, tem muita gente que manipula, velho. Não, o YouTube vive de manipulação, o Instagram vive de manipulação. Eu não entendo como as pessoas caem nisso, tá ligado? Ô, Lucas, mas e beleza. Aqueles vídeos do YouTube que o cara fala lá, coloca lá, opinião sincera. O cara pega o link do AliExpress, aí ele pega, faz um afiliado, programa de afiliado, ele pega o link lá e faz um vídeo, tipo, opinião sincera. Ele nem pegou o aparelho na mão. Ele só pegou o link de afiliado e coloca lá. Sim. Só que a galera procura, né? Tal multimídia, opinião sincera. Como se tivesse opinião sincera, fosse um opinião sincera. Então, só pra comprar o link dele pra ganhar. E pega o produto. Então, só entenda, galera. Daí, isso a gente mostra. A galera, não são todos, tá? A galera que acompanha o canal, eu não tô generalizando, tá, Lucas? Sim. Tem opinião, várias pessoas que fazem, que eu acompanho. Opinião sincera mesmo. Mas o que ele fez, ele foi mostrar uma opção custo-benefício de um negócio muito bom. Sim. É isso, velho. Então, mas, de novo, a gente mostra, velho. A gente mostra. Na Super a gente erra, a gente acerta. A gente tem bons amigos. Entram pessoas que não são tão legais e saem. Entendeu? Sim, então, sim. Então, assim, pra bom entendedor, minha palavra basta, velho. Exatamente. Exatamente. Acertei um ditado aí, caraca! Obrigado, velho.